a gente vai desenhar aqui o que mais a gente gosta de comer. Ele é uma criança muito boa pra se alimentar, né? E tudo que eu ofereço pra ele, mesmo que ele não queira, ele tenta. E só existe uma regra em casa: pode não gostar, mas tem que experimentar. A gente vai fazer um desenho muito especial. Uma coisa que eu gosto muito, é muito gostosa. É uma beterraba. Eu não sei o que eu esqueci que é beterraba. Então, desenha aí pra mim. Eu quero um chuchu, um inhame e uma couve-flor. O que é inhame? Nem sei. Põe o que você acha que é. Mas agora eu queria saber se vocês sabem desenhar pra mim uma abobrinha. O que é isso? Nunca ouvi falar. Eu nunca aqui eu vou fazer a casa. Eu fiz uma alface. Eu pedi pra eles fazerem uns desenhos. E a primeira coisa que eu pedi pra eles desenharem foi o que eles mais gostavam de comer. E aí ele fez esses desenhos, né? Aqui, ele desenhou essa pizza, né? O chocolate, a maionese, a mostarda, né? Num segundo momento, a gente pediu para eles desenharem os legumes, eu fui falando alguns. E aí eu pedi a beterraba. E a beterraba veio assim. Eu pedi para ele desenhar uma rúcula. Essa é a rúcula? Eu acho que tá faltando legumes na vida dele, né? Mas agora acho que eu vou fazer diferente. Vou fazer ele comprar, ele pegar. Precisa me ajudar mais na cozinha. Pega isso, pega aquilo para ela ir identificando. Todo dia ele tentando, ele vai conseguir. Obesidade infantil é um problema muito sério de saúde pública e aqui no Brasil isso não é diferente. As crianças não conhecem de onde vêm os alimentos, né? A origem dos alimentos são os pacotes. Prestar atenção no que seu filho come, o que come, quando come, de que jeito come. Isso tudo vai fazer muita diferença na saúde do seu filho. Alimentação é quem tem que partir de nós mesmo. Quem educa os filhos são os pais, né?